E é isso aí, galera. Voltamos. Vamos acessar agora a 101 mais uma vez. São 15 horas, 12 minutos. Percorremos 1.776 km. Estão bem atrasados. Vamos chegar em casa hoje, Márcia? Não. É provável que nós não vamos chegar em casa hoje, hein? Não. O negócio tá estreito pro nosso lado. Não tá rendendo não a viagem, hein, galera? Não, essa volta tá complicada. Tá demais, hein? Pelo um lado é bom que conhecemos novas pessoas, conhecemos novos lugares. Verdade. Mas por aqui parece que a viagem não rende. Mas por falar em pessoas, olha quem vai na frente aí. Quem vai na frente aí, Márcio? É o Edson e a Michele. Qual que é o? Do Motoclube Irmandade e Ação, aqui do Rio de Janeiro. A gente encontrou eles ontem, lá próximo de Fundão, né? Isso. Aí dormimos em Fundão, como falei pra vocês. E eles dormiram em Vitória, no Espírito Santo. Eu saí atrás deles, ele vai sujar minha cama, mas ele já vai sair. Ele pegou uma chuva do caramba, ele tava falando. Mas enfim, aí encontramos ele mais ou menos há umas 2 horas atrás, né, Márcio? Isso. Quando eu tava vindo, eu passei por eles, daí a gente parou no posto aí e trocou uma ideia aí. E aí vamos aí, meter marcha. Ele mora no Rio de Janeiro, tá vindo do Ceará, né, Márcia? Ceará. Saiu do dia 26. Saiu de lá dia 26 de dezembro. Saiu daqui do Rio de Janeiro dia 26 de dezembro. Isso. Estão retornando hoje. E agora ele está retornando. A moto dele é uma. É uma Fazer 700. E ele tá bem carregado, hein? Olha como é que tá a motoca dele ali. É. E nós vamos aí tomando chuva mais uma vez. Pra não perder o costume. É isso aí. Vamos lá. Aí vamos meter marcha aí. Vamos atravessar o Rio de Janeiro. Tirei o celular daqui, né? Já que eu tô sendo guiado por ele. Ele conhece a estrada, né? Porque mora no Rio de Janeiro. E vamos atravessar a cidade aí. E vamos ver no que vai dar. Beleza? E é isso aí. Agora a Next vai gemer aqui para acompanhar a Fazer 700. E é isso aí, galera. Voltamos. Olha só, mais um pedágio. Tem muito pedágio aqui. Depois de Vitória para cá, se eu não me engano, esse já é o quarto pedágio e é R$3 para moto. Ao longo da rodovia ele não é padrão. Algum lugar é 1,20, outro 1,25 e assim vai. Não é padrão. Mas a chuvinha apertou, hein? Abri minha viseira que tá até embaçando. Tá osso. Aí eu não sei se a câmera tá com uma borda, porque ainda não, porque eu lembro quando eu passei em Vitória que tava chovendo, tava com uma borda. Eu não sei nem como é que vai ficar a imagem, mas já tô adiantando pra vocês aí, é porque eu coloco uma fita isolante em volta dela pra não entrar água. E a GoPro esquenta e daí não tem ventilação nenhuma e acaba ficando a borda em volta, então a imagem acaba ficando meio que embaçada. Mas é isso aí, tô tentando filmar na chuva, né? Tô tentando completar aí a filmagem. O capacete do Edson, essa camiseira toda embaçada. E é igual o meu. Bom, eu acho que é parecido, né? Mas o meu é. Acho que é Vector, dele não é. O meu também embaça, mas rapidão desembaça. Tá bem carregado, hein? Não tá tão intensa a chuva,
mas também não para. Vou lá que ele pagou. Devagar assim nem parece que tá chovendo, mas quando aumenta a velocidade, aí a intensidade da chuva aumenta. E é isso aí, galera, daqui a um pouco a gente volta. E é isso aí, galera, voltamos. São 16 horas 28 minutos, percorremos 1.872 quilômetros. Finalmente estamos aqui no Rio de Janeiro, que nos recebe com muita chuva. Agora deu uma diminuída um pouquinho. Eita, o carro acabou de espirrar água em mim também. Deu uma diminuída um pouquinho. Mesmo assim, a chuva tá demais, hein? E aí o Edson na frente. Se eu não me engano, ele falou que mora aqui. Ele mora aqui no Rio de Janeiro, próximo da Dutra. Como a gente vai acessar a Dutra, aí vamos seguindo ele aí e conhecendo um pouco do Rio de Janeiro pela primeira vez que estamos passando pelo Rio de Janeiro. Se eu não me engano, essa aqui deve ser a tão famosa Ponte Rio-Niterói, que não dá pra ver praticamente nada. Vou tentar ir pela faixa do meio aqui pra ver se dá pra ver alguma coisa, tentar limpar a câmera. Mas enfim, galera, eu quero aproveitar que eu tô aqui, até fechar minha viseira, eu tô aqui no Rio de Janeiro, e mandar um salve, um forte abraço para o Paulo Félix, galera. Você pode olhar aí todos os meus vídeos aí, tem um comentário do Paulo. E se eu não me engano, ele mora aqui no Rio de Janeiro. Tem dado várias dicas aí no, sobre os comentários do canal. Eu acho bacana demais os comentários do Paulo, hein? Incentiva bastante mesmo. E um dos comentários que o Paulo fez, que eu achei bacana, que mudou, né? Acabou mudando aí a minha rotina. É que, para vocês que são mais antigos aí, sabe que eu fui para Santa Catarina, mas o Alessandro, e eu tava usando uma mochila nas costas, né? E o Paulo fez um comentário seguinte, falando assim: ué, o Max carrega uma mochila nas costas, eu nunca tinha percebido. Eu acompanho o canal dele, mas nunca tinha percebido, porque isso aí faz mal, né? Mesmo que a bolsa esteja vazia com a carteira dentro, não faz bem. Pois bem, o que eu tive que fazer? Fui analisar o comentário do Paulo, que tava certíssimo, né? Olha que visão bonita daqui. Não sei se vocês estão vendo, né? Meio aos cabos, tô conseguindo enxergar alguma coisa. É um mazão imenso. Fui analisar o comentário do Paulo, né? E vi que fazia sentido, porque ultimamente, naquela época, eu sentia muita dor na coluna. Eu fiquei até afastado um tempo. E algum de vocês já sabe, né? Eu já falei que o meu percurso da minha casa para o meu trabalho dá 110 km por dia. Então, eu levava mochila nas costas, né? Eu levava com uniforme, né? Mas a ferramenta, que eu falei que sempre ando com elas, né? Mas enfim, o que eu fiz? Fui lá e comprei esse baú. Esse baú que tá aqui na minha moto, esse central aí que vocês viram, para eu não andar mais com a mochila. É um baú pequeno, né, de 28 litros, eu tenho um grande de 52 litros, mas eu ando com o baú de 22 litros e não ando mais com a mochila nas costas. Então, agradecer ao Paulo Félix por ter corrigido aí, né, falou da postura. Achei bacana mesmo, viu, Paulo? Muito obrigado mesmo, viu? E aproveitar também e mandar um salve aí para o Fabiano da MT. Fabiano, que mora aqui no Rio de Janeiro também. Ô Fabiano, quando eu vi o Edson, que vai ali na frente, ele tá com uma Phaser 700, eu achei que era uma MT, eu lembrei da sua, mas não, é uma Phaser 700 que ele tá ali com ela. Mas enfim, salve aí para o Fabiano da MT. Se eu não me engano, ele mora em Nova Friburgo. É uma coisa assim, vocês entenderam. Friburgo, sei lá, não consigo falar corretamente. Aqui no Rio de Janeiro. E tem um brother também que é novo no canal aí, pediu pra eu mandar um salve.
Eu acho que é Nova Friburgo também, que ele tinha falado que ele mora. Mas enfim, tá dado o salve aí. Infelizmente, galera, vocês estão vendo que o meu português é péssimo. Um salve aí pro Paulo, um salve especial pro Paulo Fabiano da MT, esse brother aí que pediu pra dar um salve aí, que eu acho que é desse bairro aí que ele falou. Mas se ele estiver assistindo o vídeo aí, ele vai saber que é ele. Beleza? E é isso aí, ó. Vamos meter no marcha aí. É, vamos conhecer um pouco aqui dessa ponte Rio-Niterói. Eu acho que é Rio-Niterói aqui, porque tá muito grande a ponte. É, o intercomunicador, a última vez que eu falei com a Márcia faz 5 minutos e ele já ficou ruim. Não aguenta a chuva. Eu vou ter que dar um jeito de vedar ele, né? Que é a próxima vez que eu estiver com ela, se chover, não vou perder a comunicação com ela. Vou esperar ele voltar, né? Eu acho que amanhã ele volta ao normal. E até então, da próxima vez, eu vou estar fazendo isso. Ela tá aqui com o celular filmando. E essa câmera aqui, ela não tá querendo ligar. Essa câmera que tá aqui embaixo é do Alessandro, galera. Ele me emprestou essa câmera, que é uma GoPro Hero 3. E o trânsito aqui aumentou, hein? Vamos lá, vamos ver se ela grava. Vocês vão ver a massa aí, que eu acho que ela tá filmando. Vou tirando foto. Mas aqui está eu, nesse monte de carro. E parece que parou de chover, até abri a minha viseira. É, parou de chover mesmo. Com esses baús nós não vamos passar aí no meio não, hein, Edson. Olha que bacana, parou de chover. Vamos limpar a câmera. Ela tá suada, tá vendo? Essas bordas do lado aí é por causa da chuva. Aí não fica bacana, a imagem não fica legal. Bom, se a imagem não tá legal, então não vou filmar mais, né? Eu já filmei ali, eu acho que deve ter pegado alguma coisa. Eu vou filmar com a câmera de baixo só. Se der certo, eu coloco as imagens aí, beleza? E é isso aí, galera. E é isso aí, galera, voltamos. Então acessamos lá para Dutra e depois acessamos para Porto do Rio. Aí caímos aqui nessa avenida. Deve dar na Dutra, né? Já que eu tô sem o GPS e tô seguindo o Edson. Trânsito danado ali na ponte, tá doido. E a gente com esses baús laterais é difícil pra gente passar entre os carros. Os meus são mais largos do que o dele ainda. Dá até medo de arrancar o retrovisor dos carros. Mas graças a Deus que não acertamos em nenhum. Mais uma viatura ali na frente. Lá na frente parece que não está chovendo. Parece. Eu tô vendo nuvem lá. Se tem nuvem, não tem chuva, né? Bom, eu acho. Porque aqui, ó, é tudo branco. Você não vê as nuvens, mas lá dá pra ver umas nuvens ainda. Mas vamos continuando aí. Quando chegar mais na frente lá, a gente volta.